Fala galera, beleza? Lander 2023 ou uma Lander usada? Você prefere comprar qual? Eu prefiro uma usada semi-nova, tá galera? Não vejo desvantagem nenhuma em você comprar uma Lander semi-nova. O problema é você comprar uma Lander lascada, uma Lander talhada. E moto nenhuma, não vejo problema nenhum você comprar uma moto usada. Você não pode comprar uma moto sem procedência. É uma moto judiada, aquela que tá toda arranhada. Tá toda marcada. E eu vou falar um aqui. Quem gostar, beleza. Quem não gostar, mas esse é meu gosto. Eu, se eu for comprar uma moto semi-nova e o cara tiver trocado o escapamento dela e colocado um cadron, essa daí pra mim já tá fora. Eu sinto muito. Tem muita gente que gosta aí de um escapamento mais barulhento, de um cadronzão, mas esse tipo de coisa aí pra mim comprar uma moto, se eu souber que colocou, trocou, eu já tá fora. Porque essa galera aí geralmente costuma enrolar o cabo e não ter dó da bichinha, não. Judiar mesmo, tá? Eu só comprei uma moto até hoje na concessionária, que foi uma XRE 2013. De lá pra cá não comprei mais. Por quê? Você perde muito dinheiro quando você vai vender. E quando você compra, você fala assim: ah, mas não estou comprando para vender. Mas daqui 6 meses, 1 ano, 2 anos, você pensa em ter outra moto, comprar outro modelo, e aí você vai ter que vender. E você perde dinheiro. E não pensa que vai acontecer outra exceção, igual aconteceu em 2020 e 2021, não, que teve essa pandemia, e quem comprou moto em 2019 ou início de 2020, hoje que vai vender hoje, está ganhando dinheiro, tá? Agora o que eu aconselho é não comprar uma moto sem procedência, uma moto talhada, lascada. Aí você tá rodado, você pega uma moto desse modelo aí. Mas hoje, galera, você vai no OLX, em qualquer site de venda de moto aí, tem pessoas vendendo motos seminovas por N motivos. A pessoa comprou moto hoje, está com a renda, daqui 6 meses ela não tem mais aquela renda, ela quer vender aquela moto. A moto rodou 7 mil, 8 mil, 9 mil. A minha Cross eu comprei em 2021, estava com 10 mil quilômetros. Você olhava para a moto assim, a moto zerada, eu paguei 14 mil reais na moto. Hoje, se eu for vender, eu vendo ela por 16. Mas isso aí não vai acontecer mais, não, tá? Porque o normal de você comprar veículos, moto ou carro, é você comprar no ano. O ano que vem ele já está custando um pouco abaixo. Tirou da loja ali, você já perde 6, 10%, até mais na hora que sai da loja. E você comprando uma semi-nova, você vai ganhar o quê? Você já ganha um emplacamento grátis ali. Você ganha também na compra à vista ali. Mas veja bem, o desconto que você vai comprar uma moto semi-nova é maior do que você comprar uma nova. É maior do que você comprar uma nova. Um dia, agora, semana passada, tinha uma galera vendendo Lander 2022 aí por 23.500, 24. Eu falei: esses caras tá doido. Tem vídeo aí eu falei, não vende nunca, esses caras estão fora da base. E eu apresentei inscrito aí falando que pagou 24,5, 25. Hoje teve um inscrito lá de Belém que comentou aí num vídeo meu aí da Lander que pagou, não sei se foi 23.500 ou 23.800 numa 20, 22 modelo 23. Então assim, vai comprar uma moto, eu mesmo, a minha procura hoje é por uma moto, uma Lander semi-nova, ali entre 10, 15, 20 mil quilômetros rodados. Essa média aí tá bom, é uma média boa pra você pegar uma Lander aí. Só que você tem que olhar o quê? Se esse desconto vai compensar de você comprar essa moto usada. Você tem que olhar o estado dos pneus dela e o kit relação ali, que é um dos principais. Eu não vou comentar de motor. Porque eu não sei comentar nessa parte de você verificar o motor, mas uma coisa eu vou falar para vocês: você chegou, olhou a moto, a estética da moto, pintura. Se tem uma coisa que eu odeio é ralado em pintura de moto. Eu prefiro um problema de motor do que um riscado, um ranhado grave numa carenagem da moto, porque a pintura não é a mesma. E a peça, quando é um problema de motor, você trocou a peça ali, tchau, sanou aquele problema ali, e a pintura nunca mais vai ser original. Então eu prefiro um problema de motor na moto do que um riscado, um ranhado na moto. Então assim, vai comprar a moto, olha o estado dela, pintura, pneus, kit relação, porque se você comprou uma semi-nova que está aí na faixa de 20 mil km, logo você vai ter que trocar os pneus dela, se não já tiver no jeito, tá? O kit relação é a mesma coisa, então você já tem que botar esse desconto em cima, ó, cara. Eu já vou ter que trocar os pneus, já tenho que trocar o kit de relação, você já tem que pedir um desconto em cima disso aí. Então, assim, vê também se a história que ele está te contando bate com a realidade da moto. Ah, eu sou um cara que eu quase não ando na moto, só ando na moto no final de semana, porque eu tenho família.
Olha, tem cara aí com moto que fala que não anda muito, que não sei o quê. A moto tem um ano, o cara tá com a moto com 20 mil quilômetros rodado, 30 mil. Só que esse não é o quesito principal para você comprar uma moto, porque tem moto com 15 mil km rodado que tá toda taiada, lascada. E tem moto com 30, 40 mil que tá bem cuidada, que o cara é zeloso. E você conhece quando a moto é bem cuidada, a moto tá limpinha, a moto tá... Eu não compro moto que o cara bota o escapamento cadrão. Eu não compro. Se eu souber que o cara colocou ali, já é uma moto descartada para mim. Porque geralmente quem coloca esse escapamento cadron é quem gosta de enrolar o cabo, quem gosta de fazer gracinha na moto. Então eu já não compro. Então é isso aí. Ah, uma moto com já pensou uma Lander hoje? Tinha um pessoal vendendo a Lander 2022 no OLX, tava pedindo 23,5. Eu falei, não vende. Quando fui olhar ontem e hoje, já baixou para 22 mil reais a Lander. Ela tá com os protetor de carenagem, se eu não estou enganado, é da Scania, da Coyote, afastador de alforge, e a moto está com 5 mil e alguma coisa quilômetros rodados, por 22 mil. De cara aí, você já está ganhando em torno de 3 mil, que a média da Lander hoje é 25 mil reais no Brasil. Essa é a média dela. Você está comprando uma Lander de 22, tá ganhando, com 5 mil quilômetros rodados, você está ganhando o protetor de carenagem, os afastador de alforge, tem mais, acho que, protetor de manete. Você está ganhando mais R$1.000 aí, tá? Então, assim, eu não aconselho comprar uma moto lascada, uma moto taiada. Mas se você pegar uma moto 2022 ou uma 2021 com 15, 16, 17, 18 mil quilômetros rodados, que você olha a moto tá um brinco. Cara, isso é vantagem demais. E se você tiver uma moto da concessionária hoje, você já perde 6, 7, 8, 10%. E quando for o próximo ano, você perde mais ainda. Então, assim, eu não compro mais moto zero na casa, na loja, na concessionária. Eu não faço mais isso, não. De jeito nenhum. E não vai ter outra excepção igual aconteceu na pandemia, não, tá? Comprava uma moto de 15, 12, 13, hoje tá valendo 20. O cara fez sua ganhar dinheiro, rodou não sei quantos km e hoje tá vendendo mais cara a moto. Isso aí não vai acontecer mais, não, nos próximos 100 anos, viu, galera? Então, assim, é ter o cuidado, saber se a procedência da moto bate com o que o cara tá falando para você, tá? Se a visualização de como tá a moto bate com a história dele, tá? Se for olhar pelo OLX, comprar pelo OLX, pede as redes sociais dele, tá? Para ver se bate com a história dele. Tem que ter cuidado de comprar no OLX, tá, galera? Não dá dinheiro adiantado para ninguém. Se for comprar, só em local público, tá? Mas é bom demais. Se achar uma moto igual eu achei, a Cross é minha com 10 mil km rodado, que eu ganhei 3, 4 mil do preço da loja, é maravilhoso. Eu comprei uma NC700, que eu também comprei ela com 8 mil km rodado, comprei XRE com 8 mil km rodado. Essa média de km rodado até 15 mil, 18, 20 mil é top quando a moto tá cuidadazinha, ó. Você ganha 3, 4 mil em cima de uma nova. Então, tirando aí, essa galera que tá pedindo 22, 23 mil em Lando 2022. Não acha não, tem galera comprando 2022, 23 por 23.500, entendeu? E tem a Black Friday aí, galera. Aproveita esse restante de moto 2022, zera dentro das concessionárias e chega 23 mil nela que você vai 23, 22 e 500. Eles estão doidos para desovar pro ano que vem, não tem mais lá 2022 nas concessionárias. Aproveita a Black Friday. Lá em São Paulo tava vindo uma promoção lá, 23.500. Vou ver se eu acho a foto aqui que eu tirei print para botar aqui para vocês. Galera, se inscreve no canal aí, curte, tá? Deixa sua opinião, seus comentários aí. O que que você acha de comprar uma moto nova ou usada? Uma Lander 2023 ou uma Lander usada? Eu prefiro comprar uma semi-nova, pouco rodada. Bem cuidada ali, que eu vou ganhar 3 a 4 mil de desconto do valor de uma nova. Falou, galera. Obrigado aí.